Pessoal, isso aqui é um torninho feito assim para quebrar um galho, para fazer pequenas peças desse tipo aqui, ó. Coisas que você precisa e não tem como fazer. Então, o básico do torninho, evidentemente, é essa placa que é Mandril? o Não. mandril, sei lá como é que é o nome, que hoje é fácil de achar aqui no Brasil a um preço razoável. Antigamente era uma coisa mais difícil. Tem menores, tem, e é suficiente. Outra peça básica, que é para se começar a fazer um trabalho desse, é ter os trilhos, ó. Os trilhos, que é onde a gente pode pensar em arrumar uma estrutura de suporte, corrediças, etc. Esse material também que se acha em tipo daquele de fazer cortar bife, né, que se acha em lojas distribuidoras de plástico. São peças importantes e fáceis de trabalhar. Aqui você pode fazer rosca, deslizamentos, etc. Olha que rosca bem feita, ó. Bastante firme e fácil de trabalhar. Isso se faz com aqueles machos, né? Faz o furo, depois passa o macho. Barra de rosca normal, né? É normal. E precisa-se ter ou um filho ou netos que já você consiga roubar deles a motinha deles lá, a patinete, que é para tirar toda uma estrutura. O motorzinho de patinete, a rodinha do patinete, não é? O comando do patinete, bateria ou não, o controle do motor e assim por diante. Você vê que pode trabalhar. Olha lá rodando, né? Você pode aqui avançar. Tem que pôr o suporte embaixo, que é para. A ideia básica. Aqui vai o avanço, a troca da ferramenta, ao deslocamento, e aqui para prender a peça. E tem o truque também, ó. Você pode tirar a energia e trabalhar só com a bateria. Velocidade regulada e assim por diante. É bem centrado. E um interessante aqui que foi a adaptação da placa, ó. Isso aqui é resina de poliéster de fibra de vidro. Eu não tinha esta peça, não veio quando eu comprei. Então simplesmente enrolei um papelão, pus isso assim vertical, coloquei os parafusos isolados com papel manteiga e aí enchi de fibra. De resina, só resina. Pronto, já ficou encaixado certinho. Se eu soltar esses parafusos, essa parte sai. Então é isso, pessoal. Só para se distrair, para fazer pequenas peças. Aí você quer pôr uma pecinha dessa, fácil, ó. Você torneia até alumínio, metal. Essa peça, por exemplo, aqui, ó, foi feita aqui no torno. Foi desbastada aqui. Então, a gente tem uma possibilidade de trabalhar. É só isso. Valeu, Vazé.